Pessoal, tô aqui finalizando esse X35, um barulhinho aí chato na suspensão. Quando você descia um morro, pisava no freio, o que acontecia? Esse carro dava um barulhinho lá dentro da direção, e você até sentia no volante, entendeu? Já foi revisado buchas, terminais, bieleta, e nada do defeito sumir, entendeu? Aí nós tiramos o amortecedor e vimos que a haste, aqui onde que ele trabalha, ó, não sei se vai dar pra ver. Aqui no vídeo não vai dar pra ver não, mas se você mexe aqui, ó, essa haste tá tipo folgada, entendeu? E dá um barulho enorme lá dentro do carro. Então vai essa dica aí, ó, X35, barulho na suspensão, entendeu? Se você averigou as folgas das rodas e não tem nada, desmonta o amortecedor e observa como é que tá a folga da haste aqui, ó. Se tiver grande, meu chapa, aí pode trocar que o barulho vai sumir e é só alegria. Beleza? Essa é a dica aí.